ao som da trombeta. Pois, dada a ordem, com a voz do arcanjo e o ressoar da trombeta de Deus, o próprio Senhor descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os que estivermos vivos, seremos arrebatados com eles nas nuvens, para o encontro com o Senhor nos ares. E assim estaremos com o Senhor para sempre. A trombeta é um instrumento com uma personalidade poderosa. Seu som potente e vibrante tem sido usado em bandas militares para transmitir ordens no campo de batalha, convocar para as armas e anunciar momentos decisivos. Na Bíblia, a trombeta tem um significado profundamente espiritual. O shofar, a trombeta usada pelo povo judeu, simboliza a presença, o chamado e o julgamento de Deus. Por exemplo, na história da queda dos muros de Jericó, o som das trombetas desempenhou um papel fundamental. Deixou claro que não foi a força humana que derrubou os muros, mas o poder sobrenatural de Deus agindo em favor do seu povo. Nós, cristãos, aqueles que amamos Jesus e vivemos para Ele, aguardamos com alegria e esperança o momento em que a trombeta de Deus soará, anunciando a segunda vinda de Cristo. Esse som não será apenas mais uma trombeta entre tantas. Será o anúncio glorioso de que a história, como a conhecemos, chegou ao fim. Será o chamado definitivo para os redimidos, o momento em que nossa fé verá o futuro tão almejado. As promessas que recebemos de nosso Senhor serão nossa realidade eterna. Veremos face a face aquilo em que acreditamos hoje em nossos corações. Viver atentos ao som da trombeta nos lembra que esta vida não é nosso destino final. Nossas decisões diárias, nossas prioridades e nossa maneira de amar ganham significado quando nos lembramos de que vivemos para a eternidade. Cada dia é uma oportunidade para caminhar com fé, com os olhos fixos no céu e o coração alinhado aos valores do reino. Que a esperança da volta de Jesus desperte em nós um anseio sincero e uma vida vigilante. Não nos acostumemos com este mundo passageiro. Vivamos preparados com as lâmpadas acesas. Aguardemos com fé e alegria o dia em que, ao som da trombeta, estaremos para sempre com o Senhor.